I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. Doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Tô aqui tomando meu chazinho de baunilha, mel e camomila, que é um cheirinho maravilhoso. E hoje eu vou gravar vlog do meu dia pra vocês. Eu não sei direito o que eu vou fazer hoje, assim, não me programei pra fazer nada hoje. Eu já cuidei aqui da casa, então tá quase tudo, tipo, ajeitadinho, sabe? Eu lavei os banheiros ontem e dei uma limpada na casa. E na segunda-feira eu já tinha lavado a cozinha, então tô bem tranquila, assim, de obrigações pra fazer. Porque é uma quinta-feira, geralmente no final da semana eu não faço muitas coisas, eu deixo pra fazer mais no começo da semana. Embora meu dia de fazer faxina fique entre quarta e quinta, assim. Então eu fiz ontem as coisas e hoje eu estou mais tranquila. Mas sempre tem alguma coisinha pra colocar em ordem, né? Principalmente na pia, e lá na minha pia tem uma loucinha que eu vou já lá pra lavar. Só vou terminar meu chá aqui, vou lá lavar a loucinha. E eu espero que vocês gostem de acompanhar o meu dia. Vou gravar vlog dele pra vocês. Sem enrolar mais, né? Vamos lá pro vlog. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb. And all that I have left from that time is a picture of you. I could talk to you for hours and we stay up all night. And when morning came, we'd make breakfast in bed. I don't know why. Ó, pessoal, consegui dar um jeitinho aqui na cozinha. Só tem as panelas que eu lavei. A máquina de lavar tá cuidando do restante da louça. Eu passei um paninho no fogão pra ele ficar limpinho. Já fechei e consegui liberar esse lado aqui também, ó. Que sempre ficava várias coisas aqui em cima. Eu consegui dar uma liberada. Isso daqui é farelo de aveia. Ali em cima, ali embaixo tem um pouco de batata palha. E eu deixo o papel toalha aqui. Palito de dente, adoçante, isso daqui é manteiga de amendoim, pasta de amendoim, né, não manteiga de amendoim. E essa daqui é uma pipoca que, gente, sou apaixonada por essa pipoca. Se você me segue lá no Instagram, você sempre me vê postando. E eu fui no mercadinho aqui perto de casa e consegui encontrar ela. Então eu trouxe duas, uma eu já comi, a outra está aqui só me esperando. Eu guardo ela com muito amor e carinho, porque essas pipocas, gente, sabe aquelas pipoquinhas tipo Emília, que é pipoca caramelizada? Então é igualzinha aquelas lá que vem no saquinho rosa, só que essa daqui vem com cobertura de chocolate. Então é maravilhoso. Não é publi não, tá, gente? É porque eu realmente amo essa pipoca aqui. Então é muito boa. Aí aqui fica a torradeira, que acabou meu pão. Tô sem pão, então tem que comprar. E um paninho de prato. E aí tá organizadinho.
Eu consegui deixar aqui, ó. Eu separei tudo que vinha em caixinha, em potinho, ó, pra levar ali no latão da reciclagem. Então eu tirei tudo, ó, a outra pipoca que eu falei pra vocês que tinha comido e tal. Tudo que a gente tava guardando de caixinha de papelão eu tirei já e vou levar lá pra reciclagem. Aqui tem duas garrafas de vinho, então eu vou colocar um papelzinho avisando que é vidro e levo lá no latão. Pessoal, olha só que legal. Esses daqui são aqueles aromatizador que vão na tomada, sabe? Eu comprei lá nos Estados Unidos quando a gente viajou pra lá. E aí eu tenho dois que vai na tomada e eu trouxe vários refil. E aí, ó, os dois já estão vazios e eu vou trocar o refil agora. E eu trouxe vários cheirinhos. Tem de cactus blossom, tem de cranberry. Então tem vários que são de flor, outros são tipo um cheirinho de verão, sabe? Esses cheirinhos bem refrescantes assim. Então trouxe vários aqui e quando o Felipe foi viajar ele trouxe alguns também, então eu tenho alguns aqui. E aí eu procuro sempre colocar os cheirinhos equivalentes, sabe? Se eu vou colocar um de flor, coloco outro de flor também. Se eu vou colocar um de frutinha, coloco outro de frutinha parecida. Porque como eu coloco um no banheiro e o outro ali, ó, do lado do rack, eles ficam perto, então às vezes misturo o cheiro e eu não gosto muito. Então eu gosto de usar cheirinhos parecidos. Tá vendo? Esse daqui, ó, Summer e Summer. São dois iguais. Dois iguais aqui. Esse daqui também é igual ao outro, que é de bergamota. Esse cheirinho aqui é maravilhoso. Vou trocar aqui pra vocês verem como é fácil. Assim, ó, só rosquei e aí é só colocar na tomada e ele deixa bem cheirosinho. É esse tipo de coisa que eu gosto de comprar quando a gente tem a oportunidade de viajar pra fora, porque são coisas tão diferentes, né, que a gente não encontra por aqui. Eu gosto de comprar coisinhas pra casa também quando a gente viaja, eu acho tão legal. O almoço hoje, gente, vai ser pão com ovo, uma delícia, né, pão com ovo. E ali eu já separei a carne pra descongelar pra fazer o jantar de hoje à noite. Mas o almoço eu vou comer pãozinho com ovo. Tava com uma vontade de comer pão com ovo. E não tem nada aqui em casa também. Então eu fiz um pãozinho com ovo. A gema tá escondida, ela tá aqui, ó. Pronto. Já almocei, pessoal. Na verdade, já faz um tempinho que eu almocei. Agora estou aqui, ó, com um monte de roupa pra colocar pra lavar. Porque, na verdade, eu tinha esquecido de que eu tinha que colocar roupa pra lavar. Ups. Tem uma pessoinha que fica me seguindo, ó. Ali, ó. Ela fica me acompanhando, tá fazendo barulho. Tem alguém fazendo reforma no apartamento. E aí agora eu vou colocar esse montanha aqui, ó, de roupa pra lavar. Pronto, roupa lavando e, gente, como esse tempo aqui em São Paulo tá maluco. Hoje eu acordei e a primeira coisa que eu fiz foi olhar a previsão do tempo pra saber, né, se ia fazer frio, se ia fazer calor. E tava dizendo lá que ia fazer 27 graus. Pensei, calor, vou colocar uma bermuda, vou colocar um short, colocar as pernas pra jogo. E aí, o que aconteceu? Acabou que ficou nublado o dia todo e aí eu tirei a minha bermuda e botei uma calça. Gente, tá assim até agora, ó. Vou mostrar como tá o tempo pra vocês. Olha só, tudo nublado. Nublado, muito nublado. Tá bom, é pra dormir e assistir um filminho. Eu não assisti um filminho, nem vou assistir, gente. Talvez depois, quando o Felipe chegar do trabalho
e a gente foi voltar da academia. Mas eu passei a tarde respondendo vocês no direct, no Instagram. Se você não me segue lá no Instagram, vou deixar meu Instagram aqui embaixo pra vocês me acompanharem por lá também. E respondi alguns comentários dos vídeos do YouTube. Gente, eu não tô dando conta de responder todos os comentários do YouTube. Tem muitos comentários. Muitos deles eu só coloco um coraçãozinho, mas saibam que eu estou lendo, que eu vejo. Mas realmente, responder todos um por um dá trabalho e demanda tempo. Às vezes eu fico horas e horas respondendo comentários de vocês e eu não dou conta, porque ou eu gravo mais vídeo, ou eu edito vídeo, ou eu fico lá respondendo os comentários. Então me perdoem de coração quem eu não consegui responder, mas saiba que eu li, que eu tento ao máximo deixar em todos os comentários o coraçãozinho e respondo aqueles que vocês me fazem alguma pergunta ou que vocês têm alguma dúvida, eu geralmente respondo, tá bom? Mas eu agradeço muito vocês por todo o carinho e por todos os comentários. É realmente muito importante pra mim, é realmente muito importante pro crescimento do canal. E eu não tenho o que falar, vocês são incríveis, vocês sempre me suportam, vocês sempre me apoiam. Então muito, muito obrigada. Agora eu só vou dar um tempinho até o Felipe chegar, que daqui a pouco ele está chegando. A gente vai na academia. E quando a gente voltar, vou tomar meu banho e vou começar a preparar o jantar. E sei muito que vocês gostam de ver essa parte, então vou gravar pra vocês também cozinhando o nosso jantar, tá bom? Ó, quem chegou! Estamos levando o Lulu pra um passeio antes da gente fazer nossos 30 minutinhos na academia. Só caminhadinha básica mesmo. Você sai de lá cansado, né, amor? Sai. Mas é só uma caminhadinha, gente. Não tem nada demais. Não pega peso nem nada. E fica acabado. E depois vou cozinhar nosso jantar, que eu não comecei a fazer nada ainda. Mas é super rapidinho, super fácil. Espero que vocês gostem da receita. Já tomei meu banho, pessoal. Agora quem tá tomando dele é o Felipe. E enquanto isso, eu vou pegar as coisas aqui pra gente fazer a receitinha. Eu vou fazer um arroz com carne e grão de bico. Então eu tô pegando aqui, ó, minha carne que tava descongelando, o tempero caseiro. Vou pegar grão de bico, eu tenho congelado, mas você pode cozinhar também o grão de bico ou usar aqueles de caixinha, sabe, que já vem cozido? Vou pegar ervilha e grão de bico. O que eu vou fazer basicamente é picar a carne em pedacinhos pequenininhos. Vou colocar um tomate também, vou picar ele em pedacinhos pequenininhos. Vou colocar um daqueles tabletinhos de extrato de tomate. Extrato mesmo, sabe, tipo elefante. Aqui o meu fica nos quadradinhos porque eu congelei. E vou colocar um pouquinho de pimentão vermelho também. Pode ser vermelho, pode ser verde, pode ser amarelo, mas eu vou colocar o vermelho. E basicamente eu vou deixar o arroz cozinhando depois lá com tudo. Mas vocês vão vendo aí como que eu faço, tá? Small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so
Ficou pronto. E olha lá, vamos ver. Vou servir aqui. Tcharam! Eu particularmente amo comidas de uma panela só, que são super práticas e fáceis de fazer. E pode fazer com grão de bico, que fica muito bom, tá, gente? Eu coloco nos bowls porque a gente não fez saladinha, porque não tem salada aqui em casa hoje pra acompanhar. Com uma saladinha fica uma delícia. Mas como a gente não vai comer salada, então a gente vai comer dentro desses bowlzinhos aqui que a gente adora comer. Ufa! Pronto, que a gente adora comer dentro desses potinhos assim, sabe? É muito, muito bom. E aí aqui em cima, se você quiser, você pode jogar uma salsinha, uma cebolinha picadinha, que fica muito bom também. E tcharam, tá pronto o nosso jantar. A gente vai comer agora. Eu acho que exagerei um pouco, que sobrou muito aqui. Nós já jantamos e eu esqueci do que, gente? Da roupa. Eu coloquei roupa pra lavar e esqueci de tirar. Eu vou colocar ela no varal agora. Eu vou ver se dá pra secar dentro da secadora. Tem um limite ali. Se der, eu coloco ela pra secar toda na secadora, porque tá chovendo e o tempo tá estranho, como eu mostrei pra vocês. Então, é melhor garantir que ela vai secar aqui dentro da máquina do que tirar ela e ela ficar aqui pendurada no varal e não secar, né? Deixa eu ver se dá pra colocar pra secar. Olha, gente, não dá, tá vendo? Tem muita roupa, ó. Fala que o nível máximo é esse aqui. E tem mais roupa do que o nível máximo. Então eu vou tirar um pouco e vou pendurar no varal. E o restante eu vou colocar lá pra secar. Bom dia, gente! Já estamos na sexta-feira. Ontem, depois de colocar a roupa pra secar, eu acabei indo dormir e não voltei aqui pra falar com vocês. Então, eu vim aqui hoje, tô pegando meu café da manhã pra comer alguma coisa, porque eu vou tomar meu café da manhã e vou editar vídeo pra vocês. E se tudo der certo, esse vídeo entra ainda hoje no canal, então vai ser assim, quase em tempo real. Então eu tô correndo lá pra fazer isso, pra editar e dar tempo de colocar no canal pra vocês. Espero que eu consiga. E se você gostou desse vídeo, não esquece, por favor, de deixar o seu like. Ajuda muito o canal a crescer. E se você também não está inscrito aqui no canal, não esquece e se inscreva pra ficar por dentro de todos os vídeos novos. É isso. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijão e tchau, tchau! You seem...